Mó legal, eu não sei o que eu tô falando. Eu tô falando muito alto. Qual é o seu nome? Quê? Eu tô falando muito alto. Um pouco. Eu tô falando muito alto. Um pouco. Um pouco. Muito. Hello, galera, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com o Gabriel. E aí, gente? Ele fez o Cascão no filme da Turma da Mônica, né, junto comigo. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Ah, beleza, né? Mas hoje a gente vai... Pode falar. E, pessoal, hoje a gente vai... Pode falar. Hello, galera. Tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com o Gabriel. Fala, pessoal. Meu nome é Gabriel Moreira. E ele fez o Cascão no filme da Turma da Mônica. No caso, ele é um dos integrantes. E ele fez o Cascão no filme da Turma da Mônica. Cadê o fone aqui? Eu já fiz esse desafio aqui pro canal com a Mama Rangoni, mas é o desafio da leitura labial. Então eu coloco o fone e aumento muito a música e aí, tipo, eu não consigo escutar o que os outros estão falando. E o Gabriel, no caso, vai falar uma frase e eu vou ter que adivinhar o que é pela leitura labial. Entendeu? Exatamente. E, pessoal, tem um canal no YouTube. Obviamente. Se inscreve lá no meu canal. A Juju vai deixar aqui na descrição, né, Juju? Isso aí. Não. É, você é minha mãe, na verdade. Ela vai deixar aqui na descrição. E, pessoal, já vai se inscrevendo lá no meu canal antes de assistir o vídeo, calma aí. Mas então vamos começar? Bora. Aí já deixa o like e se inscreve no canal, tá? Agora bora lá. Então bora lá, vou colocar aqui a música. Calma. Pode falar. A Mônica é chata. Ah, já sei. A Mônica é chata. Acertou. E, aliás, a Mônica não é chata, tá? Agora eu vou dar o fone pra você. Dá pra escutar a música daqui de tão alto que tá. Deixa eu ver, mano. Eu sou a pessoa mais linda desse mundo. Eu sou a pessoa mais linda desse mundo. Ele nunca vai ser. Eu sou as pessoas mais lindas desses mundos. É isso? Por que ele dobrou a frase? Eu. Você? Você, no caso, não. É, ah! Eu sou a pessoa mais bonita desse mundo. Linda! Você tem? Oi! Nossa, ele... Tá, agora eu, vai. Cada vez fala frases mais difíceis. Esse ano tem Rock in Rio aqui no Rio de Janeiro. Caraca! Esse ano tem Rock in Rio. Tem coque no meu cachorro. Esse ano tem Rock in Rio aqui no Rio de Janeiro. Esse ano. A Duda? Esse ano. Esse ano. Dente fino? Esse ano. Esse ano. Esquerda! Esse ano. Esse dia. Esse ano, ano. Essa ano. Música. Ano, ano. Eu. Esse ano. Você. Esse ano vai ter. Fada. Esse ano vai ter Rock in Rio. Fada da música. Esse ano. Esse hotel. Esse ano, ano. Esse ano. Esse ano vai ter. Rock in Rock in Rio. No Rio de Janeiro. Não terminou? Não. Esse ano vai ter Rock in Rio e as Kardashians voltam lá e eu vou ver. Não, mentira. No Rio de Janeiro. Não, mentira que é no Rio de Janeiro, Gabriel. Não, mentira que é no Rio de Janeiro, Gabriel. O filme Laços. O filme Laços. Da Xuxa. Da Xuxa? O que eu ia falar o filme da Xuxa? O filme Laços. O filme da Sussa. Laços. Da Sois. Laços. Quê? Laços. Na. Na. Olha a minha língua, Gabriel. É. Laços. Na. Quê? O filme. Laços. Da Duda. Laços. Naços. Laços! Vai bombar. Vai em bro. Em bombar. Vai bombar! Isso! Acertei? Acertou. Hoje. Hoje. Eu. Eu. Andei. Andei. De. De. Bicicleta. Bicicleta? Eu não andei de bicicleta hoje. À noite. À noite? Sim, hoje? Acertou.
Você acertou. Ah, tá. O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei de Roma! Oi! Tô chateada. O rei, ruído de raiva, roeu o rabo do rato. O rei roeu a roupa do rei de Roma. O rei ruído. O rei. O rei é. O rei ruído. Ruído. Roeu. O rei roeu a roupa do rei de Roma. Ruído. É um mito. Ruído de raiva. O rei tem um rato que roeu a roupa do rei de Roma. Que? O rei. O rei. Ruído. O rei do Rio. O rei do Rio de Janeiro. Não. O rei. Ruído. O Reino Unido. O rei. O rei. Ruído. Wendy. Ruído. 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 O rei ruído. Ah, acertei. O rei ruído. De raiva. De asas. De raiva. De bravo, de raiva. Isso. Ai, o rei ruído de Ruei o ruído de raiva. Ruei o rabo do rato. O rei ruído de raiva. Ruei o rabo do rato. O rei ruído de raiva. Ruei. Ruei. O rei ruído de raiva ruei. O rabo. O rabo. O rabo, bobo. O rabo. Do rato. Ah, o rei ruído de roupa. Não, o rei, de raiva. O rei ruído de raiva roeu o rabo do rato. Acertei! Sério? Eu acertei. Sim, você tava fazendo muito alto. Gente, agora eu vou a última pro Gabriel. E deu pra ver que eu tenho certas dificuldades em fazer a leitura labial, porque, tipo, eu sinceramente não consigo ler. Mas é isso aí, agora eu vou falar uma frase. Calma, tem que fazer uma muito difícil. Tem uma que é assim, sonho que se sonha só. Então... Sonho que se sonha vira sonho. Não. Sei lá. Fala qualquer coisa, tipo, sonho de valsa comeu a câmera da minha mãe. A Kendall Jenner vem pro Brasil no carnaval o ano. Não, esse. What? A Kendall Jenner vem pro. Eu vou dificultar, tá, gente? A Kendall Jenner vem pro Brasil. A Kendall Jenner. A rede foi publicada. A Kendall. A cação. A Kendall. Fala de novo. Kendall. Kendall. A Kendall. Caru. Kendall. Kylie. Jenner. A outra irmã. Kendall. A irmã dela. Irmã, irmã, irmã. Kauli. Irmã. Irmã, irmã. Ele já falou, Júlia. Ele falou Kylie. É Kendall. Ah, a Kylie Jenner mora no Reino Unido. Mora no Reino Unido. Kendall. Kendall. Isso, isso. A Kendall Jenner. A Kendall Jenner. Kendall. Ele falando R, ele fala... A Jenner. Jenner. Kendall Jenner. Vem pro Brasil. Veio pro Brasil. A Kendall Jenner veio pro Brasil. No carnaval. Pro festival. Festival. Pro festival. Festival. Com S na frente. Festival. Que? Festival. Festival! Isso! Ah. Festival, o que eu tô falando? Carnaval, carnaval. O que eu tô falando? Carnaval. Carnaval! Isso! A Kendall Jenner veio pro carnaval. Vem pro Brasil. Vem pro Brasil no carnaval. Vem pro Brasil no carnaval. É isso? Mas é isso aí, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Vão agora lá no canal dele, se inscrevam. É Gabriel Moreira, o nome do canal. Isso aí, então corre lá, deixa o like nos vídeos e se inscreve. Mas também se inscreve aqui no meu canal e também deixa o like. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Valeu, tchau, tchau. Quero ver vocês lá dia 27 de junho, nos cinemas. É isso aí. Filme da Turma da Mônica... Nossa, cuspi águas aqui. Filme da Turma da Mônica Lassos. Beijo, tchau. Tchau, tchau.